Bem, meus amigos, conforme eu já falei no comentário anterior, nós tivemos no dia 31, quinta-feira, né, uma reunião do Instituto Teotônio Vilela. Uma reunião, ela é muito proveitosa. Eu aconselho que todos participem desse tipo de reunião. Um dos temas discutido foi a campanha eleitoral, né, o fundo para a campanha eleitoral que sai do nosso bolso quando ele é dado pelo governo. Que o governo somos nós, né? E eu me posicionei contra, evidentemente, a grande maioria também, porque não é justo que a gente pague para que eles se candidatem. E eu argumentei que o governo não me deu dinheiro, por exemplo, para eu montar meu escritório de contabilidade. Em seguida, eu montei um escritório de contabilidade e informática. Isso já foi na cidade de Praia Grande, e também o governo não me deu dinheiro, que na verdade não é o governo, você que teria que me dar dinheiro. Eu argumentei o caso de engenheiro, advogados e outros, né? Quer dizer, eu não acho justo que o governo dê dinheiro para que esse candidato e para tirarem dinheiro da gente, né? Ganharem normalmente um absurdo, né? Como eles ganham, e nós que pagamos para eles. Também me posicionei contra o empresário, a empresa, né? A pessoa jurídica, dar dinheiro. Por quê? Porque na campanha de 2014, né, 2016, por exemplo, 2014, o Banco Itaú, que agora foi perdoado a dívida, porque o Temer, sabe como que é, né? Também perdoou a dívida de bilhões do Banco Itaú. Por quê? Porque o Banco Itaú foi lá e bancou a candidatura da Dilma. Bancou a candidatura da Marina e bancou a candidatura do, como é o nome do outro candidato? Do Aécio Neves. Quer dizer, aquele que ganhasse estaria nas mãos do Itaú. E automaticamente ficou nas mãos do Itaú o vice-presidente, né? E agora liberou dinheiro para o Itaú. Então sou contra. Mas agora já não é permitido mais. Mas eles estão querendo que seja permitido. Além disso, eu disse que sou contra também a pessoa física dar dinheiro. E o que eu acho é o seguinte: eu vi casos de pessoas físicas que são empresários e que deram dinheiro para, vamos supor, o camarada se candidatar a prefeito, um exemplo. Então, depois esse prefeito, ele vai fazer favor para essa pessoa física, que é proprietário de uma empresa, né, ou acionista que seja, ele vai fazer favor para a empresa. Porque se sente também nas mãos, pô, o camarada colaborou comigo, eu tenho que colaborar com ele. E, consequentemente, isso que os prejudicados somos nós, né? Mas já o anfitrião, que foi o Hélio Furini, que é prefeito da cidade, né, de Junqueirópolis, ele argumentou que político não é profissão. De fato, político não é profissão, e eu já falei aqui várias vezes. Aliás, tem alguns candidatos aí que colocaram no TSE, eu fiz crítica, que a profissão dele é, digamos, vereador ou prefeito. Não, isso aí não é profissão. Ah, eu dou razão quando ele diz que não é profissão. Contudo, a maior parte dos políticos, eles estão perpetuados no poder. Poder, digamos assim, que eu sou contra essa palavra poder, né? Porque ele pode hoje, amanhã não pode mais. Mas então, a partir de quando esses políticos se perpetuam no poder, se tornou uma profissão. Por quê? Porque ele ganha, depois de 8 anos, vamos supor, um deputado, ele se aposenta, então ele fica ganhando como deputado. Então, em tese, é uma profissão que foi bancada, né, a campanha dele por você. Então, não é justo. Entendeu? Então, o que eu acho é que não se deve ninguém dar dinheiro. Por quê? Deus por todos e o eleitor por um. Amor em sangue novo para as redes sociais.